Olá pessoal, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Ricardo Brandão, estamos aqui para mais um vídeo. E você já viu pelo título, mas calma, não julguem o meu vídeo pelo título, beleza? Vamos lá. Paredão BBB nesse último domingo, dia 1 de março. Para mim vai ser, acho que, o paredão histórico, porque envolve duas pessoas que estão sendo extremamente massacradas aqui fora. Lá dentro eles não sabem. Um acha que está fazendo um excelente jogo e o outro acha que está sendo injustiçado pelo que de repente fez e a namorada desculpou, enfim. Não importa. Temos o Pyong, que assediou as meninas lá dentro, tendo uma mulher aqui fora grávida. E temos o Guilherme, que está acabando com o psicológico da Gabi. Aí você pode me falar, mas ela que escolheu. Gente, não é que ela escolheu. Ela se apaixonou pelo cara, o cara também estava afim dela, mas na minha humilde opinião, ele estava afim também da Bianca. Então, enfim, por mim, se fosse uma eliminação justa, seria eliminado os dois. Guilherme e Pyong, acabou. Mas como não pode e precisa sair um, eu tiraria o Guilherme de cara agora, porque senão ele vai acabar com o psicológico da Gabi. E depois o Pyong sai. Que o Pyong não vai ganhar esse Big Brother já está decidido. Não tem o que discutir. A gente vê pelos números, pelas votações que tá aí, tá ali ó, pareado, Guilherme e Pyong. Pyong na frente, daqui a pouco Guilherme na frente e assim vai. A única que não tá sendo nem votada é a Gisele. E que bom, porque ela tá fazendo um papel legal lá na casa, talvez ela passe a se mostrar mais agora. Mas a questão compensa tirar o Pyong agora e deixar o Guilherme lá acabando com a menina? Na minha opinião não. Na minha opinião não. Me dá uma agonia danada quando eu assisto e eu vejo o Guilherme parece que tá pressionando ela de uma forma que ela não consegue mais sair, porque ela realmente gosta dele. Então ela só não fala, mas ela não gostou das atitudes que ele teve e por estar apaixonada por ele, passa por cima disso, mas ela tá sofrendo. Então não tô aqui pra passar a mão na cabeça de ninguém, mas se fosse uma eliminação justa, teria que ser os dois. Mas já que eu não pode, eu tiraria o Guilherme para acabar com essa agonia toda. Ou do contrário, essa menina ainda vai ficar mais doente. Porque até onde eu pesquisei, ela para entrar na casa, ela tinha suspendido a medicação dela, que ela sofria, acho que, de depressão ou algo do tipo. E viver do jeito que ela tá vivendo lá dentro só vai piorar a situação dela. Porque ela realmente, você vê que é um sofrimento que ela não tem como controlar. Então, às vezes, ela quer ficar sozinha, ele não deixa. Ela até fala, que eu não posso colocar pedaços do vídeo aqui. Mas ela fala, eu preciso respirar. Gui, dá um tempinho que eu preciso respirar. Ah, Gui, eu vou ficar um pouquinho aqui. E ele sai e logo volta e tá ali de novo. Isso é massacrante. Pra quem sofre com depressão, ansiedade ou algo do tipo, viver esse tipo de relacionamento é extremamente desgastante. É horrível. Chega a ser repugnante, digamos assim. E o mais estranho é que parece que a direção do programa não tá vendo isso. Eles querem mais que o parquinho pegue fogo, né, como falam. Mas não dá. Isso não é um tipo de situação que é legal de se ver. Eu não sei você, mas eu fico extremamente agoniado quando eu vejo o Guilherme pressionando a Gabi. Então, pra mim, na minha opinião, fora Guilherme e depois fora Pyong. Se pudesse, fora os dois. Mas já que não pode, inclusive a minha torcida logo no começo do jogo era pelo Pyong, porque eu acompanho ele aqui fora e eu gosto de muita coisa que ele faz, mas as atitudes que ele teve lá dentro temos que repudiar, sim, né? Não dá pra ficar passando pano pra assediador, de forma alguma. E de certa forma também o Guilherme tá assediando psicologicamente a Gabi, então não dá pra ter paciência e passar a mão na cabeça nem de um e nem de outro, tá certo? Então vai aqui a minha opinião e assistam o vídeo até o final para depois tirar a conclusão. Não julguem logo de cara, beleza? Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!